como tu não há igual. De recantos e valores és tu também Portugal. Oh, novilhas dos Açores, és tu também Portugal. Oh, novilhas dos Açores, com sua sata ligeira, o pequenino avião Santa Maria é primeira, com o seu campo de aviação. Santa Maria a primeira, com o seu campo de aviação. É seguir, é bem fiel, com muitas felicidades, é a ilha São Miguel, com Furnas e sete cidades. É a ilha São Miguel, com Furnas e sete cidades. Seguindo desta maneira e cantando desgarradas, chegamos à Ilha Terceira, com suas belas touradas. Chegamos à Ilha Terceira, com suas belas touradas. Terra baixa, mas formosa, disso temos a certeza. É a ilha graciosa, com o túnel da natureza. É a ilha graciosa, com o túnel da natureza. Terra alta a navegar, nós sentimos o desejo de em São Jorge parar, para provar o seu queijo. De em São Jorge parar, para provar o seu queijo. Onde há boa aguardente, baleias vêem passar. Ó terra da boa gente, o pico devemos gabar. Ó terra da boa gente, o pico devemos gabar. Tudo isto é Portugal, não devemos esquecer. Num salto vai-se ao Faial, com os capelinhos a aparecer. Num salto vai-se ao Faial, com os capelinhos a aparecer. E a Ilha dos Amores também fomos visitar. Chamaram-lhe Ilha das Flores, um jardim no meio do mar. Chamaram-lhe Ilha das Flores, um jardim no meio do mar. E o corvo, pois então, essa pérola de marfim, são novilhas do coração. E assim chegamos ao fim. Novilhas do coração, e assim chegamos ao fim. Vai ver a terra dos bravos e as festas da cidade. Resolve a melhor maneira de ir lá este verão e ver na Ilha Terceira as festas de São João. Vamos lá bailar com o coração, vamos lá entrar nas festas de São João. E na brincadeira, toma cuidadinho, salta a fogueira.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.